Salve, salve. Aqui é o Mugir. Vamos capturar mais uma comunidade. Para quem não lembra, nós precisamos sair da região 315. Nós estamos atualmente na região 350. Recomeçamos do zero. É a vida, né? Ok, só comprar aqui uns itens. Tentar evoluir meus sobreviventes aqui em breve. Tô gastando muito esses pontos e ainda assim tá faltando. Eu já gastei tudo aqui de acelerador de tropa, construção. Ok, 1 minuto. Só fazer umas coisinhas aqui. Vamos atacar dois campos. É um logo em seguida do outro. Tá aqui o rei Jeguon, é Mugier ao contrário. Em breve eu devo mudar novamente o nome para o nome original, Mugier. Nós tivemos a assimilação de alguns membros de um outro clã. Aconteceu muita coisa ainda nos últimos dias. Expandimos de forma bem grande aqui, de forma considerável. Tomamos um bumerangue praticamente aqui. E aí nós tomamos essa comunidade, entramos em acordo com esse clã que estava bem aqui. Alguns membros passaram para o nosso. E aí nós oferecemos ajuda também para eles. E outros acordos que eu não vou comentar por enquanto, porque é uma temporada atual, pode interferir nos planos também, né? Ok, vamos lá. Últimos segundos aqui. 20 segundos. Vou ativar aqui meus buffs. Não costumo usar, mas tem que guardar porque boatos aqui, né, de que uma guerra se aproxima. E nós não estamos tão fortes quanto deveríamos. Eu tô aqui na posição 8 do clã, tem 100 pessoas, tá lotado, tá no máximo. E ainda assim minhas tropas estão categoria. Opa. Categoria. Nem sei qual é a categoria, deixa eu dar uma olhada aqui. É, T5 ainda. Tô promovendo aqui os últimos para T5. Tier 5. Ok. Beleza. Espero ter lembrado de colocar um blur. Opa. Meu Deus, perdi o início. Vamos lá. E lá vamos nós. Minhas tropas aqui. Eu tô com um sobrevivente diferente do que eu tinha na 315. E minhas formações estão todas desconexas. Acho que é só a F1 aqui tá com um bom nível e tá com a química, né? Dos três sobreviventes aqui. O resto tá totalmente disperso. Totalmente descoordenado. Vou ter que investir aqui em outros sobreviventes. Aqui é uma comunidade nível 1, então vai ser praticamente. A gente vai quebrar o recorde aqui. Teve uma comunidade que nós tomamos em 1 minuto e 54 segundos. Acho que foi em peso aqui. A gente não vai quebrar o recorde, infelizmente, mas tá no bom nível, né? Importante capturar, ganhar pontuação. Nós perdemos o lugar aqui, perdemos bastante posição no ranking. Por causa que alguns. É aquela velha temática de jogo, né? Que quanto mais dinheiro você tem, você pode comprar os itens e ser o melhor de todos com mais dinheiro. E aí, o nosso clã caiu muitas posições por causa disso, né? O pessoal gasta pesadamente, né? Só mostrar aqui o ranking atual. Mas, ó, recuperamos o terceiro lugar. Não havia percebido isso hoje. Mas nós chegamos a ficar em primeiro por uns, acho que 2 dias. E aí teve uma fusão de outros clãs, o pessoal mudou de um lugar para outro. E aí alguns clãs caíram, outros voltaram. E aí nós chegamos até mesmo a ficar em oitavo. Estávamos aqui atrás do Thai Friends. E aí passou alguns dias, conseguimos voltar para o sétimo. Aí me surpreendi agora, conseguimos a terceira posição de novo. Eu creio que tenha algum dos clãs mais fortes tenha perdido jogadores, né? Geralmente acontece isso. Quando o clã fica muito para trás, aí o pessoal muda de área aqui para ver se melhora o mais rápido possível. Ok, pegamos a primeira comunidade. Já tem tropa ainda. Quando é C1, geralmente dois ataques é o máximo que eu consigo. Se eu mandar o terceiro, não chega a tempo, não. Vai ter capturado. Meu Deus, o pessoal tá gastando aqui a stamina. A resistência. Ok, a próxima comunidade aqui pra cima.
Ué, perdi. Ah, tá aqui. Tá brilhando aqui. Sou meio desatento, tá aqui. Eu olhei assim, achei que fosse um acampamento, um campo de madeira. Tipo, pensei que era. É bem parecido, né? Tem a plantação aqui. Ok, só pegar aqui o último. Ah, falta só um pouquinho pra pegar a última maleta. Very nice. Good job. Deixa eu colocar aqui uma mensagem, né? Oh. Oh. Good job. Será que foi isso? Vou colocar só good job mesmo. É. Eita, o teclado tá. O inglês está fraco. Again, please. Please, no rallies. Pessoal estava meio que desrespeitando a regra aqui, né? De não fazer incursão durante uma hora antes do evento. Só ver se não tem aqui a nossa regra. Aqui. Sem incursão, uma hora antes dos eventos de clã, como acampamento, né? Porque o pessoal vai gastar energia, vai gastar resistência das tropas, aí quando for na hora de ajudar o clã, não tem como ajudar porque gastou tudo, né? Beleza, deixa eu pegar aqui os prêmios, tem um monte de coisa aqui pra ver. Ok, premiação do C1, aliás, da C1, né, que é a comunidade, concordância. Nominal, é? Nominal ou de gênero, sei lá. Deixa eu curar aqui minhas tropas. Ah, tá coincidindo aqui em cima do chat. Por isso. Ok, só três feridos. Um band-aid serve. Ah, preciso de recursos aqui. Tô numa ótima colocação, mas. Minha base vai meio que estagnar aqui porque tô sem recurso para evoluir. Geralmente o pessoal compra, né? Gasta dinheiro de verdade pra ficar no topo. Tipo os clãs mais fortes aí. Acho que é uma coisa característica do jogo, né? Só mandar aqui os exploradores. Ainda há pouco tinha um explorador do. Tinha um outro clã inimigo aqui. Eu acho que era o clã PHL. Cadê o PHL? Onde é que eles estão? Esse aqui. Easy Walkers. Easy. Hã? Easy Kill Waters, acho que é isso. Eu não identifico o que significa esse início aqui. Eles estavam meio que. Eles ficam provocando às vezes. A minha ideia é que eles fazem provocações intencionais. Eles roubam nossos campos, aí a gente reclama com os líderes lá do clã deles, aí eles falam, ah sim, foi mal, hein? E aí eles estavam fazendo. Sondando nas nossas bases. Ok, então recuperamos aqui a posição. Acho que por isso que eles estão atônitos, porque nós passamos eles de novo. Eles chegaram a ficar em primeiro por um bom tempo. E aí teve aliança, alguns saíram daqui para lá. Alguns membros também que estavam no job passaram pro Rebels, pro V-Alpha. E tem uns acordos também acontecendo por baixo dos panos, mas eu não posso comentar por enquanto. Esperar passar uns dias aqui. Mas em resumo, estamos aguardando guerra. Essa é a nossa grande ameaça aqui. Ok, deixa eu ver aqui quanto tempo falta para o segundo acampamento. 2 minutos. Tinha pensado em interromper o vídeo para não ficar gastando aqui à toa. Mas tá bom, já vai começar aqui o outro. Pouca experiência aqui, posso evoluir. Let's kick some ass. O Billy é um dos que vai ficar até o final do. A formação. O Glenn vai ter que sair porque é um daqueles que tem que gastar dinheiro de verdade para continuar evoluindo, que nem a Michonne, né? Foi uma promoção bem bacana, engana o pessoal, aí chega nível 30, pá, tem que comprar.
Aí você compra lá as figurinhas, né, os cartões para evoluir. Aí chegou 35 de novo. Comprar mais. E aí quando você vê, tá o dobro do preço. Eles aumentam cada vez que você compra. Então é um Glen. Só tem um Glen mesmo porque eu queria testar umas coisas na missão de cerco. Ele tem uma habilidade que ajuda bastante na missão de cerco. Mas fora isso, ele não vai ficar para as formações finais, nem F2, nem F3. Nem F4. Ok. Um minuto, vamos lá para o acampamento. É isso bem aqui. Coloquei minha base meio que estrategicamente. A meio passo da primeira e a meio passo da outra aqui. Eu acho que essa distância vai me permitir fazer só dois ataques com cada formação. Mas é o suficiente aqui para acompanhar o pessoal, né? Para ajudar o clã. E para ganhar uns prêmios também de ataque. Menos de um minuto. Ok. Essa é uma estratégia aqui. Estamos pensando quais vão ser os próximos acampamentos depois desses dois aqui. Nós expandimos bastante, na verdade. Estamos à beira aqui da. Isso aqui é um outro garfo que surgiu, mas nossa estrutura lembra bastante um bumerangue. Ficou assim, olha. Eu tava nessa ponta bem aqui para capturar essa comunidade e aí passamos para cá. Tem essa outra bem aqui, pegamos outras comunidades. E estamos bem aqui na beira de avançar para C3, mas abriu recentemente, olha. Essa bem aqui. Tem uma briga já para pegar essa comunidade. E aí, até ontem estava fechada essa área, vamos construir já para expandir ali. Ok, começou aqui o ataque, vamos lá. Até minhas tropas chegarem 2 horas depois. Tem bastante gente já com um veículo, olha só. Eu mal consegui minha carruagem aqui, minha carrocinha. Cadê? Ah, tá aqui, tá em verde. Ah, velho, olha lá. 2 cavalos de potência. Meu Deus, olha só, tem tanta gente. Olha só, mal dá pra ver a comunidade. 30 segundos. Não foi nem metade. Acho que a gente não vai quebrar o recorde de novo. Foi 1 minuto e 54 segundos. Nosso recorde. Tá gravado também. Mas tem ganho 1 minuto. Terceira formação. Ok. 3 ataques. Vai voltar aqui. Eu acho que não vai dar tempo de chegar para segundo ataque também, olha só. Esses mais fortes aqui, quando vem veículo, é porque o ataque é pesado. Eu diminui bastante aqui. Foi 1 minuto. Vai quebrar o recorde, olha só. 1 minuto e meio, talvez? Mandar aqui a informação 1. Mas acho que não vai alcançar lá o tempo, tá meio longe. 10 ataques. 1 minuto e meio. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 1 minuto e 44. Quebramos o recorde aqui. 10 segundos a menos. Minha formação daquele. Meu Deus. Muito devagar. Tem como retornar aqui. Meu Deus. Como é que retorna? Retornar aqui, ó. Meia volta. Não tem mais nada pra atacar lá. Ok, pegar os prêmios. Basicamente é isso, só mostrar como é que tá o nosso desempenho aqui do Clone Job. E agora vamos partir para as incursões. Eita, foi tão rápido aqui. Agora sim, incursão à vontade, tá liberado. Manda aqui na F2, tem mais uma aqui. Outro 16. F1. 3 segundos, manda F1 aqui que é mais forte. Rápido. Incursão, mais ninguém fazer incursão. Agora, nível 3, beleza, F3. Bom, é isso então. Só queria mostrar como tá aqui, né?
Estamos indo, né? Não tá perfeito, mas estamos evoluindo de forma considerável aqui. Beleza, então. É isso. Estamos aqui no Clan Job, região 350. Aqui é o Mugier. Tem que mudar minha figura também. Tá um gato com asas. E valeu por assistir. A gente se vê na próxima aqui. Deixa eu continuar evoluindo aqui, curando minhas tropas. Até a próxima. Valeu.